Semana do Peixe, nossa receita deste sábado, no quadro Economia e Sabor, tem justamente esse ingrediente especial. Você vai aprender a fazer um delicioso pastel de filé de peixe com mussarela e presunto. Deu até água na boca, não é mesmo? Então vamos ver como se faz. Na hora que bater aquela fome, o pastel é sempre uma boa pedida. E cada um tem a sua preferência. O pastel de carne de gado, de carne de frango, o pastel de queijo. Mas hoje a dona Sônia vai nos ensinar a fazer o pastel de filé de peixe. É isso mesmo, dona Sônia? É verdade. E é barato mesmo de fazer? Opa, e nessa semana do peixe... E é rápido de fazer, dona Sônia? É bem prático. Você vai precisar de 400 gramas de filé de pintado, 12 fatias de queijo mussarela, 400 gramas de farinha de trigo, 3 ovos batidos com uma xícara de água, 3 dentes de alho moídos, meio limão e sal a gosto. Primeiro vamos temperar o filé de pintado com limão, alho e sal. Misture bem. Em seguida, pegue a fatia de mussarela, dobre e coloque o filé. Dobre novamente até cobrir a carne. Mergulhe o pastel no caldo com ovos e água e passe na farinha. Repita este processo 3 vezes. Hora de fritar. Coloque os pastéis no óleo a uma temperatura de 150 graus. Poucos minutos e pronto. Bom, o prato está pronto. Dona Sônia, foi rápido mesmo de fazer. Rápido, exatamente, foi rapidinho. Mas quem tem em casa deve tomar cuidado com o óleo, não deixar muito quente, senão queima também. Exatamente. Tem que fritar o peixe por dentro e por fora. Claro. Lembrando que o pastel não tem massa. Né, não, o queijo é a própria massa. Aí fica mais barato ainda, né? Lógico. Bom, dona Sônia, vamos lembrar o pessoal de casa que nós temos a Semana do Peixe. Verdade. É bom comer carne branca para a saúde, uma Opa, carne nutritiva. E agora está baratinha, até o dia 15... Né, vamos consumir peixe. Que é bom, né? Que é bom, é ótimo. Está aqui, pastel de filé de peixe. Perfeito para o lanche da tarde. O peixe é um alimento rico em proteínas. Tem uma grande quantidade de minerais, entre eles cálcio e fósforo. E é também uma fonte de vitaminas A, D e B. E lembrando que se você quiser participar do quadro Economia e Sabor, é só entrar em contato com a nossa produção pelo telefone 3348-3939. Vale receita salgada ou doce. E esta receita do pastel de peixe você encontra no nosso portal www.msrecord.com.br. Uma excelente pedida aí para o feriado que se aproxima.